Olá, crianças! Vamos para mais uma aula. Aula de número 192, mais uma aula de matemática e ciências da natureza. A gente vai continuar conversando sobre as figuras geométricas, né? Sobre os lados, os vértices. Ó, a palavra vértices, ó. Porque às vezes a prof fala, talvez você não tenha, né, entendido como é direitinho. Então, aqui a palavra, ó, vértices, tá certo? E aí, retomando, o que são esses nomes, né? Lados é todos os ladinhos ali que a gente vê da figura geométrica, né? E o vértice é o encontro daqueles lados, né? Como a Pró falou com vocês, a Pró usou aquele termo, né? Quando uma parede encontra a outra, o cantinho ali, a quina, né? Desses encontros vão se chamar de vértices, né? Aqui, por exemplo, ó, seria um vértice aqui desse dado que a Pró tá mostrando aí na capa do slide, tá bom? Então, a Pró quer mostrar para vocês essa pintura que foi feita, né, por uma pintora brasileira que se chama Tarsila do Amaral. A Pró já mostrou para vocês aqui uma outra pintura dela. A gente já conversou sobre a técnica que ela usa, né, de usar cores fortes, cores bem vibrantes, né, para representar o cenário brasileiro. Então, ela representava muito, né, as regiões do Brasil, a vida do povo brasileiro, né? E aí, nessa imagem, eu queria saber de vocês, se vocês conseguem visualizar alguma figura geométrica, plana ou não plana, né? Vocês conseguem observar? Observem aí. Então, a gente vê aqui no telhado, né, formatos que lembram, né, o que a gente viu na aula anterior, o trapézio. A gente vê na porta aqui, ó, o retângulo, né? Quadrados também nas janelas. A gente vê aqui também as não planas, como o coco, né? A copa das árvores também parece, lembra um pouco uma esfera, muito embora não seja na vida real, né? Mas ela tentou ali representar, parecendo uma esfera, né? Aqui os tijolinhos da ponte parecem ser retângulos também, né? Aqui na própria ponte, no corrimão da ponte, tem alguns triângulos, trapézios, né? Então a gente vê como ela explora, né? Como a gente pode observar essas figuras geométricas nessa tela de Tarsila do Amaral. E a Pró já falou com vocês em outras aulas, né, que a matemática ela está presente não só aqui na atividade na escola, né? Mas na natureza, ela tem alguns elementos que têm relação com o conhecimento matemático, né? Então, se a gente for observar, né, algumas frutas, por exemplo, se você observar a casca de uma jaca, por exemplo, de uma pinha, a gente observa ali, ó, um desenho, né, uma figura geométrica naquela casca. Na própria colmeia, né, das abelhas, a gente vê também ali, ó, o desenho de uma figura geométrica, né? Então, como que o conhecimento da matemática está aí em volta de tudo que está ao nosso redor, certo? E aí, como a Pró já falou com vocês, né? Essa retomada que a gente faz, aqui estão as figuras planas, né? Os lados, ó, a gente já viu que cada uma delas, de acordo com a quantidade de lados que ela tiver, a gente vai dar o um nome adequado para ela, certo? E a gente viu aqui, ó, os lados, né? Retomando, os lados são esses, os ladinhos mesmo, ó. O triângulo, a gente viu que tem três lados. O quadrado, nós vimos que tem quatro lados iguais, todos iguais. E o retângulo, nós vimos também que tem quatro lados, mas, por exemplo, aqui, ó, o lado 1 é igual ao lado 3, o lado 2 é igual ao lado 4, né? Então, não, todos os lados do retângulo não são iguais. E aí, os vértices, nós vimos que é esse encontro aqui, ó, não é isso? Desse lado encontrando com o de cá. Então, ó, um. Dá para botar todos os ladinhos para a gente ver os vértices. Ó, um, dois, três. Tá vendo? Um, dois, três. Do quadrado, um, dois, três, quatro. Do retângulo, um, dois, três, quatro. Certo? A Pró, né? Para essa aula, a Pró já ia esquecendo de falar com vocês. Para essa aula, a gente vai precisar da massinha que a gente confeccionou na aula anterior, lembram? Então, pega aquela sua massinha, Pró já tinha esquecido de falar isso, mas pega a sua massinha e também, se for possível, pega aí o palitinho de dente, ou palito de fósforo, né? Ou
gravetos que você tem aí, porque a gente vai fazer alguns experimentos no final da aula, usando, né, aquela massa que nós confeccionamos na aula anterior. Então, a gente vai ter também esse momento de aula prática, para a gente retomar as figuras planas que nós vimos na aula anterior e também agora explorar as figuras não planas, tá bom? Sólidos geométricos. Então, é isso aqui que a gente vai precisar já já, ó, da massinha, do palito de picolé, ou palito de dente, ou de palito de fósforo, tá bom? E aí, a gente vai fazer um jogo antes da gente ir experimentar, tá bom? Explorar a massinha mais uma vez. Então, vamos lá? Vou parar aqui e vou compartilhar aqui com vocês. Vamos lá, olha só. Vamos para o número 1. A gente vai contar os lados, né? Essas imagens aqui tem algumas figuras que são diferentes. A Pro não tinha mostrado antes, né? Mas a Pro trouxe para a gente conseguir contar os lados. Então, a gente vai contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 lados. Perceberam que a Pro contou cada, ó, cantinho, né? A Pro foi contando ali da cruz, tá certo? Vamos para o número 2 agora. Quantos vértices, né? Que é o encontro aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Então é a letra B. Vamos para o número 3. Aqui tá vendo a estrela de novo. A gente vai contar os lados dela. Então a gente começa por aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então essa daqui vai ter 10 ladinhos, ó. Bom, vamos pro número 4. Quantos vértices? Lá na outra a gente tinha contado os lados, né? Vamos contar os vértices? Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Letra B. Foi contando os cantinhos. Agora o número 5. Quantos vértices tem aqui o triângulo? 1, 2, 3. Letra C. Número 6. Quantos lados tem um triângulo? Aí você já sabe, a professora já falou várias vezes, tá fácil. Quantos são? 3. Número 7. Quantos vértices tem aqui essa seta? Vamos contar? Começando daqui, ó, fica mais fácil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Letra B. 8. Quantos lados tem aí essa figura? Aliás, como é o nome dela? Retângulo. Quantos lados? 1, 2, 3, 4. Quatro ladinhos. Próxima. 9. Quantos lados? Antes a gente tinha contado os vértices, agora a gente vai contar os lados. Começando daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Próximo. 10. Quantos lados tem essa figura aí? 4. Qual é o nome dela? Quadrado. Penúltimo. Quantos vértices tem essa estrela? Vamos começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, ó, não é o ângulo só assim, não. Pode ser assim também, né? Como a gente viu aí na estrela. 12. Quantos vértices tem aqui esse retângulo? 1, 2, 3, 4. Muito bom. Joia. Deixa eu voltar aqui.
Aí agora a gente vai se preparar. Você vai pegar as suas massinhas, né? E você vai, já pode começar a fazer bolinhas, várias bolinhas pequenininhas com a sua massa, porque a gente vai explorar agora cada uma delas mais uma vez, tá certo? Então vamos lá? Aguardo vocês para nossa aula prática. Então vamos para a nossa segunda, né? Para nossa aula, né? Prática. A gente agora vai demonstrar alguns sólidos, figuras geométricas, né? E vamos observar os lados e os vértices dessas figuras, tá bom? Então, como a Pró já falou com vocês, a gente vai utilizar nessa aula a massinha de modelar que nós fizemos na aula anterior, né? E aí você, se você não fez ainda sua massinha e você puder, faz aí, tá bom? A sua massa, lembrando que ela leva farinha de trigo, sal, óleo, água, né? E se você quiser dar uma cor especial à sua massinha, você coloca aí um corante alimentício, anilina, né? Ou uma tinta aí que você tem em casa, tá bom? Se você não quiser também, pode deixar ela da cor que é natural, sem cor nenhuma, tá bom? Então a gente usa óleo, como a Pró falou, farinha, sal e água, certo? Então a gente vai precisar das massinhas que a gente construiu na aula anterior. Vamos precisar também de palito de picolé ou palito de dente, como a Pró colocou aí no slide, tá certo? E vamos precisar também, né? Você vai precisar aí de uma mesa, tá bom? Para a gente fazer todas as experiências. E aí a gente vai construir, ó, algumas bolinhas para a gente observar algumas coisas, tá bom? Mas antes, a Pró queria conversar com vocês sobre os objetos que a gente viu, né? As figuras geométricas que nós vimos na aula, nas aulas anteriores. Então, lembra que a Pró falou que as figuras planas, né? Elas fazem parte, elas compõem, né? Elas fazem parte das figuras dos sólidos geométricos, aqueles que não são planos. Então, por exemplo, Proiane, né? O cubo, o dado, né? Ele é composto por várias faces. Olha só. A Pró vai mostrar aqui o dado para vocês, de pertinho para vocês verem, ó. A produção vai mostrando aí, olha só o dado como é, tá vendo? Ele tem seis lados, né? Seis faces. E essas faces do dado? O que é que lembra para vocês o dado? Né? Se você observar um dadinho, você vai ver que cada face desse dado, ela é composta por um quadrado, né? Então, vários quadradinhos vão formar um cubo, que é a mesma coisa que o dadinho, né? Então, esse ladinho aqui dele, ó, quadradinho, é do formato, né, de um quadrado, tá certo? Então, as figuras planas, elas formam as figuras não planas, tá bom? Aí a Pró trouxe aqui também, ó, esse durex, né, que é para vocês observarem, é a circunferência, o círculo, né, como a Pró falou, né, aqui o durex, tá vendo? Ó, deixa eu botar aqui, colocar aqui atrás do papel para você ver, certo? O círculo, ó. A Pró também trouxe aqui essa lapiseira, ó. Você pode ter vários objetos. Lembra que a gente já conversou que a nossa volta tem vários objetos que têm em sua superfície, né, em seus lados, em cima, né, tem figuras planas. Então essa lapiseira aqui lembra um sólido geométrico, né? Lembra o cilindro. Também lembra o copo que a Pró mostrou para vocês, aquela garrafa que eu mostrei, lembra? O formato do cilindro. E aqui, ó, nessa parte de cima da lapiseira, o que é que lembra para vocês esse formato? Deixa eu colocar aqui o papel para vocês visualizarem, ó. Lembra o quê? Essa parte aqui lembra o círculo, né? O fundo também. Ou seja, ó, dois círculos, um em cima e um embaixo, ó, vão ajudar a formar o cilindro, tá bom? E aí, se a gente fosse abrir, se esse cilindro aqui fosse de papel, né? Ele seria mais ou menos assim, ó. Ele seria mais ou menos assim, né? E aí, quando a gente abre esse cilindro, ó, o que é que forma esse cilindro? Um retângulo, né? Então, um retângulo com dois círculos vai dar origem a um cilindro, né? Então, a gente observa as figuras planas nas figuras não planas, tá bom? A Pró trouxe aqui também, ó, uma caixa de fósforo, que você tem em casa aí certamente. Aí você pode aí pedir ajuda à mamãe ou papai para você observar a caixa de fósforo. Olha só como ela é, tá vendo? Diferente do dado, né? No dado nós já vimos que os lados dele, né, são todos iguais. Tem seis lados, cada um é igual ao outro. No retângulo, né, a gente viu que eles têm quatro lados também, mas que os quatro não são iguais, né?
E aí, ó, se a gente fosse abrir essa caixa de fósforo aqui, se você puder, tiver uma caixa de fósforo vazia, e você abrir a caixa de fósforo ou a caixa de remédio também, você vai observar o formato dessa caixa, né? Então, aqui a prova vai tentar. Eu não sei se eu vou conseguir, porque possa ser que ela se desmanche, né? Mas a prova vai tentar aqui mostrar para vocês. Mas aí você pode observar na sua casa uma caixa de remédio, a caixa do creme dental, por exemplo. Se você desmontar, você vai ver cada ladinho ali. E aí você vai ver os retângulos, você vai ver, dependendo da caixa, né, os quadrados que formam aquela caixa. Então, pronto, consegui. Ó. Tá vendo? Então, esse lado aqui, ó, tem um quadrado, né? Desse lado aqui também. E aqui um retângulo. Acho que não vai dar para vocês conseguirem visualizar direitinho, tá vendo? Essa parte aqui, ó, um retângulo. Aqui um quadrado, ó. E aqui outro, tá vendo? E aí a gente forma um paralelepípedo. Ele tá aberto aqui, ó, mas aqui seria um retângulo também, tá vendo? Deixa eu voltar aqui para vocês verem. Seria outro retângulo, tá bom? Então, as faces do paralelepípedo, elas são formadas por retângulos, tá bom? Deixa eu colocar aqui na caixa. E aí você pode fazer essa experiência, ó, de desmontar umas caixas para você ver, né, quais são as figuras planas que compõem. Então, a figura plana que compõe esse paralelepípedo são os retângulos, tá certo? Aqui a Pró também trouxe, ó, aquela caixinha que a gente guarda ponta de grafite, né, de aquele grafite que a gente usa para escrever, ó. Tá vendo? Ele é bem fininho, mas a gente percebe, né, os lados dele são feitos por retângulos também, tá certo? Então observe, lembra que a Pró falou, aqui essa mesa que a Pró tá usando, né, que é aquela que tem lá na sua escola, né? Essas mesas, elas são a superfície delas parece um trapézio. Lembram? Que a Pró falou que tem aqueles dois lados paralelos e tem as duas quininhas assim, ó, é o paralelepípedo, tá certo? Então vamos lá e depois a gente continua conversando sobre as formas geométricas, tá bom? E aí fique atento à sua volta para você observar quais figuras geométricas, né, formam os objetos que tem aqui na minha casa. Então se você, por exemplo, tiver na sala de casa, né, observa a mesa. É, onde é que você consegue observar aí os quadrados na sua casa, os retângulos? Tem algum triângulo, né, na sua casa, né? Observa a TV, o formato da TV. Geralmente as TVs hoje em dia são bem grandonas, né? E tem o formato de um retângulo, né? É, você pode observar também os brinquedos que você tem em casa. Quais deles têm o formato de triângulo, de retângulo, de círculo e, ó, agrupando, tá certo? Então vamos para a nossa experiência. Então, peguem aí a massinha de modelar, ó. E aí a Pró já deu a dica para vocês, né, de não deixar ela descoberta. Deixa sempre numa vasilhinha plástica, né, tampada. E aí você tira o pedacinho que você vai brincar, porque senão ela resseca. Da Pró já tá aqui ressecando. E faz bolinhas, ó. Deixa eu mostrar para vocês as bolinhas. Ó. Faz várias bolinhas, tá bom? Então, a gente vai fazer primeiro a demonstração do quadrado. Lembrando a quantidade de lados que o quadrado tem. Quem lembra quantos lados tem um quadrado? Quatro. Então, a gente vai precisar de quantos palitos? Quatro também. Então, ó, um, dois, três, quatro. Ó, já vou deixar aqui separado. Deixa eu colocar as massinhas aqui desse lado. Acho que eu vou botar aqui em cima, né? Pronto. Então, ó, o quadrado, a gente vai precisar de quatro palitinhos. Certo? Ó. Formamos o quadrado, tá vendo? Só que a gente vai observar nessa aula não só os lados, a gente vai observar também as vértices. Quem lembra o que é a vértice, né? É o encontro, ó, esse lado daqui, esse palitinho. Quando encontra esse palitinho daqui, ele vai formar uma vértice. E aí, cada vez que os palitinhos se encontrarem, a gente vai unir com um pedacinho de massa, tá bom? Para a gente observar as vértices. Então, vou colocar aqui um palitinho de um lado. E um do outro. Olha só, já temos uma vértice formada. Do outro lado também, né? Um palitinho vai encontrar o outro. Então, eu vou colocar outra massinha aqui e uma massinha aqui desse lado. Pronto. E aí ficou faltando só esse lado de cá. Vou colocar mais uma bolinha, ó, para ligar um palitinho.
para ligar ao outro palitinho. E mais uma bolinha para ligar esse daqui ao de cá. Deixa eu levantar assim um pouco. Olha só, tá vendo o quadrado que a gente conseguiu formar? O quadrado, deixa eu levantar assim. Ó, quantos vértices, né? Quantas bolinhas a gente tem aqui? Uma, duas, três, quatro. Deixa eu tentar aqui na tampa, que eu acho que fica melhor. Para vocês visualizarem o que a gente fez aqui. Olha só. Um, dois, três, quatro. Tá vendo? Quatro lados e quatro palitinhos. Deixa eu colocar aqui, que aí fica. A folha é muito molinha e aí escorrega. Pronto, ó. Perceberam? Os quatro vértices e os quatro lados, tá bom? Agora a gente vai fazer o triângulo, né? E aí, se você tiver um palito maior, também ajuda para você visualizar, tá bom? O retângulo talvez a gente não consiga fazer porque, né, o palito é pequenininho. Antes da gente formar o triângulo, né? O triângulo a gente tem três lados. Então, ó, um, dois, três palitos. E aí, quantos vértices será que eu vou ter no triângulo, né? Lembra que a gente na aula anterior, na aula passada, a gente falou que tem uma relação entre a quantidade de lados e a quantidade de vértices, né? Então, se tem três palitinhos aqui, quantas vértices será que vamos ter, né? Três também, tá bom? Então, a gente vai colocar aqui, ó. Vamos desenhar aqui o triângulo. Ó. Estão percebendo? Aqui tá os lados do triângulo. Um, dois, três. Agora, a gente vai colocar as vértices, né? E aí, toda vez que um palitinho encontrar o outro, a gente vai uni-lo. Uni-los. Então, eu vou colocar aqui o palitinho e outro palitinho. Você já sabe quantos vértices tem o triângulo? Três, né? Olha só. Olha o triângulo aí, tá vendo? Um, dois, três lados. Uma, duas, três vértices, tá certo? Tá conseguindo fazer aí suas figuras geométricas e observar as vértices delas? Vamos tentar fazer o losango? Vamos tentar, tá certo? O losango, a gente viu que ele também tem quatro lados igual ao quadrado, né? A gente viu que ele tem quatro lados e quatro vértices. Só que o que vai mudar no losango é o ângulo, né? O jeitinho que os lados vão se encontrar. Então, a gente vai colocar aqui quatro palitos, ó. Quatro palitos. E aí a gente vai usar quantas vértices? Quatro. Então, tenho duas aqui, ó. Vou fazer mais duas. Uma. Duas. Tá joia? Então, vamos lá. E aí, a gente, antes de colocar, né, os vértices, a gente faz o formato, né, que a gente quer alcançar com aqueles. Olha só o losango. Lembra o quadrado, mas não é. Olha só como o ângulo, né, tá mais fechadinho. Depois eu vou colocar os dois um do lado do outro para vocês verem que não é igual. Tem adulto que pensa, né, que é a mesma coisa, mas não é não. Então, cada vez que for encontrar um palitinho ao outro, você coloca a bolinha. Olha só. Tá dando pra ver? Aumentou um pouquinho, ó. Um, dois, três, quatro, né? Quatro palitinhos, quatro lados. Um, dois, três, quatro. Quatro vértices, quatro vértices, quatro bolinhas. Eu vou colocar aqui do lado o quadrado para você perceber que são diferentes, tá bom? Deixa eu pegar com cuidado para não desmanchar. Pronto. Olha só.
Parece que é igual, né? Mas não é. Tá vendo que o ângulo do quadrado, ó, como é mais retinho. E o do losango, ó, como é mais estreitinho assim, né? Parece um balão mesmo. Tá joia? Vou colocar aqui. A gente conseguiu aqui fazer, ó, um palito maiorzinho para fazer o retângulo. Vamos lá? E o retângulo, né? Tem quantos lados? A Pró já falou tanto que você já sabe, né? O retângulo tem quatro lados, mas os quatro lados são iguais? Não. Então a gente vai precisar também, ó, quatro palitos, né? Então eu tenho aqui um grandão, ó, que a produção conseguiu. Dois grandões, na verdade, e dois pequenininhos. Então dois iguais, ó, pequenos, e dois iguais maiores, tá certo? E quantas vértices a gente vai precisar? Isso influencia no número de vértices? Não, né? Se eu precisei de quatro lados, né? Se ele tem quatro lados, a gente vai precisar também de quatro vértices, tá certo? Aí, no caso, essa quantidade de vértices, ela muda quando a gente for fazer o dado, né? No final da aula, a Pró vai fazer aqui uma experiência com vocês para tentar formar um dado. Será que a Pró vai conseguir? Vamos lá. Então, agora é o retângulo, ó. A gente vai formar aqui primeiro com o papel, ou com os palitos, né, no papel. A gente observa. Perceberam o retângulo? Agora a gente vai colocar os vértices. Olha só o retângulo, tá vendo? Esse lado igual a esse, né? E esse lado, ó, os paralelos iguais, né? Tá vendo? Um, dois, três, quatro lados. Um, dois, três, quatro vértices. Joia? E aí, vamos tentar fazer aqui o cubo. Será que a Pró consegue? Vou tentar. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui. Opa! Soltou, deixa eu colocar de novo. Eu já tenho ali um lado, né? Já tenho um quadrado. Lembra que a Pró falou que os quadrados, eles que formam o cubo? Pró vai tentar. Será que vai dar certo? Tosse aí pela Pró, hein? Vou colocar aqui os palitos em pezinhos, ó. A gente vai fazer a estrutura do dado. E aí você pode em casa tentar também, viu? Tenta aí também, ó. Já mudou, tá vendo? Antes eu só tinha um lado, só tinha um quadrado. Agora eu vou conseguir um quadrado desse lado, um desse, um desse, um desse e um em cima. Tá certo? Então vamos lá, vou colocar as bolinhas aqui, ó, que vai ser o encontro dos lados, né? Dos lados do. Ai, tá caindo. Tá pesado. Pronto. Acho que agora não cai, não. Será? Vamos lá. Fazer rapidinho para ele não cair. Deixa eu ligar logo aqui, que aí ele fica mais fortezinho. Vocês podem fazer também com jujuba essa experiência. Fica bem gostosa. Na escola, a Pró faz com jujuba lá com os alunos. Os meninos gostam. Quem aí gosta de jujuba? Eu gosto. Olha só. Ai, tá caindo. Pronto. Mas é porque ele fica pesado, a massa, né? Ai, tá caindo. Pronto. Deixa eu juntar logo esse aqui, que aí ele. Um ajuda o outro a ficar em pé. Ai. Pronto. Porque a massinha é molinha. Aí, ó. Ai. Olha só, a Pró não vai conseguir mexer muito ele, porque senão cai. Olha o cubo. Ai, tá desmoronando. Você pode se divertir aí formando, ó. Vários sólidos geométricos usando essa experiência da massinha de modelar, tá bom? Façam aí, me contem depois o que é que vocês acharam, certo? E a gente se vê na próxima aula de matemática. Me contem aí quais foram as figuras que vocês conseguiram montar. Olha, o cubo. Vou colocar aqui os outros em cima, tá bom? Para dar tchau para vocês. Ó. É isso aí.
Gostaram da aula? Espero que sim. Um beijão e até a próxima aula. Tchau, tchau.